Pode ser Hodi, o hindader, Romai acompanha Sua Excelência Vice-Primeiro Ministro, para encontro ida Hamutu com a UNICEF, a me colher Konaba, Asuntu Dezenvolvimentu Primaria da Infansia, ou que em inglês de Early Childhood Development, deve um programa ida né, sei a tutela Senhor Vice-Primeiro-Ministro Nian, e depois sei serviço Hamutu com o steering committee ida, deve composto do Ministério de áreas sociais Nian, mas bem ida né, encontro primeiro, e ba oin atu hanoi oin sama tem que estabelecer steering committee da atu nune hototo bel serviço atu hareba assunto nebe maka ba desenvolvimento labariknia musi idade tinan zero to het tinan hitu e hanebe itu atene kata ketene rain crecas rais badak nesse sai problema bot e não nemos teoreticamente hatene kata kuan hira labarikina makania desenvolvimento cedo lá dia ninia desenvolvimento continua e a educação ou que a área roto se afeta teves também lá a fundação de makia e mos e teoreticamente hatete kata se nação investe dia para a idade da né se retan retorno da makbot e a teoria ne hatete ita investe $1 para labarikida e a idade 0 to 7 anos nia retorno $6-7 e a moris e mos se halo povo Timor que nação de mesma forte também e cidadãos ser bem maka matene saudável e server halo serviço Hodi acreditar sim colher com a malnutrição tem que nessa onde linhas ministeriais de bem tem que serviço hamutu e a coordenação dia também não é uma lori programa de nem mais sua excelência vice-ministro nem fatem atune e todo e aí tem alvo e da de pensamos que combate a malnutrição e a Ministério da Educação, colher quando uma malnutrição, lá hoje atu forrande, mas vemos labaricoto, minha família, no meus professor, e todo tem que ter né kata pensama que tu bela han saudável, mas bem a prática, mas Ministério da Educação, essa tu o programa Governu minha, mas serviço hamutu com Ministério da Administração Estatal, Hora General e destinambara com e programa merenda escolar e a escola sira, mas bem depois temos até né kata programa ainda nemos lá, se e retan desafios para que tebes, mas bebê neném no governo continua a dia programa né. Imagem balon lá a merenda escolar né, balon bodo para você publicar continua bola sim. Também é muito até kata mesmo e a merenda escolar mas bem lá os botou todo lá o dia kona. Mas bem governo mos lá takamata continua tal esforço a tu dia. Caso isso acontece, mas bem e a fatimbalo mos dia também não é uma caudian Hamos convida ita bot sirhoto atu continua foi informação ba AMI Ministério sirhoto ne bema car programa serne atu continua dia lá hoje é Ministério det mas bem a nível nacional liu a escola sira e no nemos a implementação merenda escolar agora e a equipa de Renbama e a governo anterior estabelece tiona atu bel halal programa merenda escolar mas bem ao fiar kata ko di lori programa ida ohine ida nema que se consegue estabelece duni steering committee ba programa Dezenvolvimentu Primaria da Infansia, se halo Ministério Rototo, Serviço Hamutu. Também problema né? Lá hoje lá orçamento henba, orçamento é cada linha ministeriais, mas bem precisa coordenação e dia e compreensão e dia atune Ministério Rototo, pelo Serviço Hamutu atuhare Asuntu Dezenvolvimentu Primaria da Infansia. So children are like plants, you know, a plant needs sunlight, air, nutrients, you know, all of these to survive. If any one of those are missing, a plant will die. Similarly, a child needs good health, good nutrition, good education, but also protection, all of these. And if any one of those are missing, a child will die. Labari kita ni terita bela haraya na sabi ay horis ini. Ay horis ini precisa instrumento, ni precisa aning, ni precisa lorong. Ana mas labari kita mas precisa ay hang na be magdia, nutriente na be magdia, sofisticado para labari na bela moris ko dia. Saudável. So today, His Excellency, the Vice Prime Minister, Her Excellency, the Minister of Education, and UNICEF met to look at the needs of children, especially in the early years, in the first 5 years, holistically. Nutrition, as you mentioned, being one of them, but also health, also learning, and also protection for them against violence. Yeah, o lorong ini, UNICEF may hamut po sa Excellency Vise-Primeiru Ministru, na mas sa Excellency Ministra da Edukasaun, mas hamut at hore los necessidades saída uma trabalho ser urgentemente precisa de livro,
ida makan so itu bos kuliah yang kena ba nutrisaun, para edukasaun, kona ba buat sel-sel mas lalabari sa Timor Leste. His Excellency, the Vice Prime Minister, is also the Coordinating Minister for Social Affairs. And under that, he will oversee or coordinate the work of different line ministries like the Ministry of Health, Education, Social Solidarity, Inclusion, Justice. And all of these ministries have different roles to play to impact the life of a child. And that's why it's very important to have coordination at the government level. Sa bos ra tene kata kita Vise-Primeiru Ministru makagovernar na halal koordinasaun ba linhas ministeriais sa outro bem kuliah para edukasaun kuliah para saúde mas outro ne bem importante tetepes atau tahun untuk provinsi para hari atau halal desenvolvimento cedo balabari yang Timor Leste. Now your point about malnutrition, if you don't do anything in the first 1,000 days from the time the mother becomes pregnant to the second birthday of the child, if you don't intervene at that time, the children of Timor-Leste will stay stunted. Stunting can only be stopped, prevented, and reversed in the first 1,000 days of a child's life. Itu botan so yang kuliah para nutrisaun itu tidak importante ba ita magita tinggal tenen kona ba kanes lorong rihum ida primeiro wahira por labari kita moris. Oh, eu sala labari kita kau moris to tinan rua. Ne intervenção tem que rápido teve e tem que la life teve quando está atrás possível. Momento de labari ne que chega as labari que se lá com minha vida saudável para sempre. E Timor Leste número malnutrição kira labari kira cidadãos. The number of malnutrition in Timor Leste. So the national average is 47% of children are stunted or chronically malnourished. That means that half of the children in Timor-Leste are malnourished. And this is the national average. If you look at some municipalities, it's even higher. So at Mera, for example, 63% of children are stunted or chronically malnourished. Yeah, media taxa média nene 47% labari que Timor-Leste nene sofre aquela hormonas rais bada. Então compara por exemplo só e municípios balamos nessa e retan taxa na mesma rais bada cas, por exemplo nessa e 63% labari que não sofre rais bada. This has direct implication on the economic development of the country because the children who are stunted, their brains do not grow to their full potential, which means that they probably will not finish their school and they will also not be able to contribute to the economy of the country, which means half of the population, future population of Timor-Leste, will have their brains not grown to their full potential, which will have direct implication on the economic development of the country. Ini dari katakan sa labari sa memang moris orais bada, siya impacto direto ba desenvolvimento economia Timor-Leste ninyo. Então labari sa ninyo desenvolvimento kaputa ne, ladung desenvolve ao máximo. Também se irá dar uma oportunidade para o serviço, na nossa contribuição para a economia Timor-Leste não se fraca. Important to have very targeted, focused interventions in the first 1,000 days. For example, to reduce malnutrition, what UNICEF is supporting the government, particularly to address issues around maternal health and also child health, to prevent children from getting malnourished, and if a child is born malnourished, to provide treatment for that. So UNICEF is intervening in a very targeted way through different interventions, supporting the government. Ya, kita apoio sebenarnya, kalau ini serviço sebenarnya assistência kan itu tem que fokus, tem que fokus. Também a comissão para a reduz maternal nem matal nem yang nos maternidade e nem o sebenarnya importante itu baita para tarefa, comissão para o serviço muito pode reduz assunção. Obrigado, Barry. Obrigada, Barry.